No nosso novo curso de Power BI aqui da FM2S, a gente trouxe a abordagem da ferramenta, uma das mais importantes aí no mercado de trabalho, bem direto ao assunto. Então, nesse curso rápido, nós vamos olhar as principais funcionalidades, desde as mais essenciais até as mais avançadas, que essa ferramenta tem para oferecer. A gente vai começar pelo básico, né, de importar dados, trazer esses dados, trabalhar esses dados, modelar esses dados, passando pelas funcionalidades ali de como que você faz uma visualização, até indo em rotinas avançadas do Power BI, como fazer drill down, trabalhar com programação em DAX. É um curso bem prático e no bom estilo FM2S, cheio de exercício, cases e exemplos. Espero que você goste do curso e até a próxima!